A Tanzânia, um país situado na costa leste da África, é um verdadeiro paraíso para os amantes da natureza e da vida selvagem. Ao longo de suas vastas extensões, encontramos uma diversidade de ecossistemas que se entrelaçam, criando um mosaico vibrante de habitats que abrigam uma rica variedade de fauna e flora. Desde as planícies abertas das savanas até as densas florestas tropicais, cada canto deste território revela segredos fascinantes sobre a vida selvagem africana. As savanas, com seus gramados dourados e árvores esparsas, são talvez o cenário mais emblemático da Tanzânia. Aqui, a majestade dos grandes mamíferos é inegável. Os elefantes, com suas orelhas enormes e trombas ágeis, vagam em grupos familiares, demonstrando um comportamento social complexo que nos lembra da importância da comunidade. Observá-los interagindo é um espetáculo à parte. As mães cuidam dos filhotes, enquanto os machos mais velhos, com suas presas imponentes, muitas vezes se tornam os protetores do grupo. A comunicação entre eles é sutil, mas poderosa, envolvendo uma combinação de sons, gestos e até vibrações no solo. Não muito longe, as girafas se destacam com seus pescoços longos e pernas elegantes, alcançando as folhas mais altas das árvores. Elas se movem graciosamente, como se estivessem dançando sob o sol escaldante. As girafas, assim como os elefantes, têm um papel crucial no ecossistema. Ao se alimentarem, ajudam a podar as árvores, promovendo o crescimento de novas plantas e mantendo o equilíbrio da savana. Ao mesmo tempo, são uma presa para os predadores, como os leões, que se escondem na grama alta, prontos para emboscar suas vítimas. A dança da vida e da morte se desenrola constantemente, um lembrete da interdependência entre as espécies. Os leões, conhecidos como os reis da savana, são uma das maiores atrações da vida selvagem na Tanzânia. Suas poderosas presas e garras são apenas uma parte do que os torna tão fascinantes. O comportamento social dos leões é igualmente intrigante. Vivem em grupos chamados de alcateias, compostos por fêmeas relacionadas e seus filhotes, com um ou dois machos dominantes. As fêmeas, as principais caçadoras, trabalham em equipe para capturar presas, demonstrando um nível de estratégia e cooperação que é admirável. À noite, o rugido de um leão ecoa pela savana, um som que ressoa com poder e autoridade, lembrando a todos que eles estão no topo da cadeia alimentar. Mas a Tanzânia não é feita apenas de savanas. À medida que nos afastamos das planícies abertas, encontramos florestas densas e exuberantes, como as que cercam o Monte Kilimanjaro e o Parque Nacional de Gombe. Essas florestas são o lar de uma variedade de primatas, incluindo os famosos chimpanzés. Observar um grupo de chimpanzés em seu habitat natural é uma experiência transformadora. Eles se comunicam com uma série de vocalizações e gestos, e suas interações sociais são complexas e muitas vezes emocionantes. A forma como cuidam uns dos outros, brincam e até resolvem conflitos é um reflexo de suas semelhanças com os humanos. As florestas também abrigam uma infinidade de aves coloridas, insetos e répteis, cada um desempenhando um papel vital na teia da vida. As aves, com suas plumagens vibrantes, cantam melodias que ressoam entre as árvores, enquanto os insetos, muitas vezes negligenciados, realizam tarefas essenciais como polinização e decomposição. A diversidade de vida nas florestas tropicais é um testemunho do equilíbrio delicado que existe na natureza. Outra joia da biodiversidade tanzaniana é o Lago Vitória, o maior lago da África. Suas águas são ricas em vida, abrigando uma variedade de peixes, incluindo o famoso peixe-lua e várias espécies de tilápias. O lago não é apenas um recurso vital para as comunidades locais, mas também um ecossistema em si, onde as interações entre os peixes e as aves aquáticas criam um ciclo de vida dinâmico. As aves, como os pelicanos e os martins pescadores, dependem do lago para se alimentar, enquanto os peixes, por sua vez, são fundamentais para a dieta das comunidades que vivem nas suas margens. A preservação desses habitats naturais é de extrema importância. À medida que o desenvolvimento humano avança e a pressão sobre os recursos naturais aumenta, a vida selvagem da Tanzânia enfrenta ameaças significativas. A caça furtiva, a destruição de habitats e as mudanças climáticas estão colocando em risco muitas espécies icônicas. A conservação não é apenas uma questão de proteger os animais, mas também de garantir que as gerações futuras possam experimentar a beleza e a riqueza da vida selvagem africana.
Felizmente, há muitos esforços em andamento para preservar esses ecossistemas. Parques nacionais, reservas e iniciativas comunitárias estão sendo implementados para proteger a fauna e a flora da Tanzânia. Os turistas que visitam esses locais não apenas testemunham a magnificência da vida selvagem, mas também contribuem para a economia local e para os esforços de conservação. A conscientização e a educação sobre a importância da preservação são cruciais para garantir que a exuberante vida selvagem da Tanzânia continue a prosperar. A Tanzânia é um microcosmo da vida selvagem africana, onde cada espécie, cada planta, cada gota de água desempenha um papel na grande tapeçaria da natureza. Ao explorarmos suas savanas, florestas e lagos, somos lembrados de que somos apenas uma parte deste vasto ecossistema. A beleza da vida selvagem tanzaniana não se resume apenas ao que vemos, mas também às histórias que se desenrolam sob a superfície, nas interações diárias entre as espécies e na luta contínua pela sobrevivência. Assim, ao contemplar a exuberante vida selvagem da Tanzânia, somos convidados a refletir sobre nosso papel como guardiões do planeta. A preservação da natureza não é apenas uma responsabilidade, mas um privilégio, e a Tanzânia nos oferece uma janela para a grandiosidade e a fragilidade da vida selvagem africana. A noite na selva. O outro lado da Tanzânia selvagem. Quando o sol se põe sobre as vastas planícies da Tanzânia, a savana se transforma. O calor escaldante do dia dá lugar a um frescor misterioso, e os sons da vida selvagem criam uma sinfonia única, onde predadores e presas entram em um jogo de sobrevivência. A escuridão não é apenas um manto sobre a terra, mas um cenário de revelações, onde os verdadeiros segredos da África emergem. O reino dos predadores noturnos leões. Dos leões que passam grande parte do dia descansando sob a sombra das acácias, tornam-se caçadores implacáveis à noite. Com seus olhos adaptados à baixa luz, eles patrulham silenciosamente a savana, atentos a qualquer movimento. O rugido do macho ecoa a quilômetros, impondo respeito e marcando o território. As hienas, muitas vezes vistas como oportunistas, desafiam a soberania dos leões e, em grupos organizados, conseguem até roubar presas maiores. Outro predador silencioso que domina a noite é o leopardo. Diferente dos leões, ele é um caçador solitário, movendo-se com precisão e furtividade. Escondido entre as árvores ou entre as rochas do Serengeti, ele espera o momento perfeito para saltar sobre sua vítima. Diferente de outros felinos, o leopardo leva suas presas para os galhos mais altos, evitando que sejam roubadas por hienas ou leões famintos. O mundo invisível da escuridão. Além dos grandes predadores, a savana abriga uma infinidade de criaturas noturnas que raramente são vistas durante o dia. Aardvarks emergem de seus esconderijos para cavar cupinzeiros com suas garras poderosas, enquanto os pequenos gálagos, conhecidos como bush babies, saltam agilmente entre os galhos, emitindo chamados agudos. Insetos bioluminescentes iluminam discretamente o solo, e os olhos de crocodilos e hipopótamos brilham ao refletir a luz da lua nos rios e lagos da região. Os gritos distantes de babuínos e os estalos de galhos indicam a presença de elefantes se movendo sob a penumbra. A noite como proteção. Para muitas espécies, a escuridão é um escudo contra predadores. Antílopes menores, como o dik-dik e o impala, mantêm-se em constante alerta, ouvindo atentamente cada som da noite. O farfalhar das folhas pode significar a aproximação de um caçador, e qualquer movimento brusco pode ser a diferença entre a vida e a morte. A coruja pescadora africana, com sua visão aguçada, desliza silenciosamente sobre as águas, capturando peixes com precisão milimétrica. Morcegos frugívoros aproveitam o frescor da noite para se alimentar das frutas das árvores baobá, espalhando sementes que garantirão o ciclo da vida na savana. Mistérios e lendas da noite africana. Para as tribos locais, a noite é mais do que um momento de descanso. Ela é um tempo de histórias, rituais e lendas. Os Maasai acreditam que os espíritos dos ancestrais vagam sob a lua, protegendo a terra e guiando seus descendentes. Para os habitantes das aldeias próximas às reservas, os sons noturnos são mensagens da natureza, avisos sobre perigos e bênçãos ocultas. A Tanzânia selvagem, à noite, revela um mundo fascinante e perigoso,
onde cada criatura desempenha seu papel na dança eterna da vida e da morte. A escuridão, muitas vezes temida, é também um palco de maravilhas, onde os segredos da África continuam a ser escritos sob o brilho das estrelas. O coração da savana, o berço da vida selvagem. No coração da Tanzânia, onde o horizonte se estende infinitamente e a terra pulsa com o ritmo da natureza, encontra-se a savana, um dos ecossistemas mais extraordinários do planeta. Aqui, nas vastas planícies do Serengeti e além, um espetáculo da vida selvagem acontece todos os dias, guiado pelas estações, pelo instinto e pelo delicado equilíbrio entre predadores e presas. A imensidão da savana. A savana africana é um mundo de contrastes. Durante o dia, o sol inclemente aquece a terra dourada, iluminando campos de capim alto que se movem como ondas sob o vento. Árvores dispersas, como a icônica acácia, oferecem sombra preciosa para os animais que buscam refúgio do calor. Pequenas lagoas brilham sob o céu azul, atraindo uma variedade de criaturas para matar sua sede. À primeira vista, a savana pode parecer vazia e tranquila, mas a realidade é que este é um palco vibrante de drama e sobrevivência. Milhares de gnus e zebras pastam despreocupadamente, atentos a qualquer movimento suspeito. Bandos de girafas deslizam graciosamente entre as árvores, enquanto elefantes marcham em busca de água e comida. No chão, suricatos espiam curiosos do alto de seus montes de terra, sempre vigilantes contra ameaças. A grande migração, o espetáculo da natureza. Nada representa melhor a essência da savana do que a grande migração. Todos os anos, mais de 1,5 milhão de gnus, acompanhados por centenas de milhares de zebras e gazelas, embarcam em uma jornada épica através do Serengeti e do Masai Mara, no Quênia, em busca de pastagens mais verdes. Esse movimento colossal, impulsionado pelo ciclo das chuvas, define o ritmo da vida na região. A jornada não é fácil. No caminho, rios caudalosos como o Grumeti e o Mara se tornam verdadeiros campos de batalha. Crocodilos, pacientes e sorrateiros aguardam nos bancos de areia, prontos para atacar qualquer animal que hesite ao cruzar a correnteza. Os gnus saltam freneticamente, formando uma cena de caos e desespero, onde apenas os mais fortes e ágeis conseguem chegar ao outro lado. Além dos perigos naturais, predadores seguem a migração de perto. Leões espreitam entre a grama alta, escolhendo cuidadosamente suas presas. Guepardos, os felinos mais rápidos do mundo, usam sua velocidade incrível para capturar gazelas em uma perseguição relâmpago. Já as hienas, em grupos coordenados, aguardam um momento oportuno para roubar a caça de outros predadores ou encontrar animais mais fracos para atacar. Os senhores da savana. Entre os muitos habitantes da savana, poucos são tão respeitados quanto os elefantes. Essas gigantescas criaturas se movem em famílias lideradas por uma matriarca sábia, cuja experiência guia o grupo até fontes de água e locais seguros. Com sua memória impressionante, ela se lembra de caminhos percorridos há anos, transmitindo esse conhecimento às gerações futuras. Os leões, conhecidos como os reis da selva, mesmo que vivam na savana, comandam com sua força e estratégia. Vivendo em bandos organizados, as leoas caçam em equipe, cercando suas presas com uma precisão letal. O macho, com sua juba imponente, protege o território e garante a continuidade da linhagem. Mas também precisa lutar constantemente contra rivais que tentam tomar seu lugar. Os rinocerontes, apesar de sua aparência robusta e ameaçadora, vivem em constante perigo devido à caça ilegal. Caçadores furtivos buscam seus chifres valiosos no mercado negro, tornando essa espécie uma das mais ameaçadas da savana. No entanto, esforços de conservação tentam proteger esses magníficos animais para que continuem a fazer parte desse ecossistema essencial. O equilíbrio frágil da savana. Apesar de sua grandiosidade, a savana é um ambiente frágil. Mudanças climáticas, caça ilegal e a expansão humana ameaçam o delicado equilíbrio desse ecossistema. Períodos de seca extrema tornam a sobrevivência mais difícil, levando a disputas ainda mais acirradas por recursos. No entanto, a natureza tem um jeito notável de se adaptar. Árvores de baobá, conhecidas como árvores da vida, armazenam água em seus troncos para resistir aos tempos áridos. Algumas espécies de antílopes, como o oryx,
podem passar semanas sem beber água, absorvendo a umidade necessária dos alimentos que consomem. A conexão humana com a savana. Para os povos indígenas da Tanzânia, como os Maasai, a savana é mais do que um lar. É uma parte fundamental de sua identidade. Pastores hábeis, eles vivem em harmonia com a terra, guiando seus rebanhos e respeitando os ciclos da natureza. Suas vestes vermelhas contrastam com a paisagem dourada, enquanto suas danças e cânticos celebram a conexão entre homem e natureza. Ao longo dos anos, o turismo sustentável tem desempenhado um papel crucial na preservação da savana. Safaris responsáveis permitem que visitantes testemunhem de perto a grandiosidade desse ecossistema, sem prejudicar a vida selvagem. Reservas e parques nacionais trabalham para proteger espécies ameaçadas e garantir que as futuras gerações ainda possam se maravilhar com essa terra intocada. O coração pulsante da África. O coração da savana bate em cada passo de um elefante, no rugido de um leão ao pôr do sol e no som distante de um trovão anunciando a chegada das chuvas. É um lugar onde a vida se move em ciclos eternos, onde cada animal desempenha um papel vital em uma dança que acontece há milhares de anos. A savana da Tanzânia não é apenas um cenário de beleza estonteante, é o coração selvagem da África, pulsando com histórias de sobrevivência, mistério e maravilha. Aqueles que a visitam nunca esquecem o espetáculo de cores, sons e emoções que ela oferece, pois na vastidão da savana, a vida se desenrola com uma intensidade que nos lembra da grandiosidade e fragilidade do mundo natural.